Meus queridos irmãos e irmãs, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Bem, depois de quase um ano, aqui estou novamente para anunciar com grande alegria que a partir dessa quarta-feira, quarta-feira de cinzas, diariamente estarei uma outra vez aqui no Facebook e no YouTube com reflexões diárias sobre o nosso Evangelho ou algum tema importante para a nossa fé cristã, nossa fé católica. Então, se você ainda não faz parte da nossa família YouTube, eu convido você para inscrever-se. É muito fácil e é totalmente grátis. Você vai no YouTube, coloca o meu nome lá, Father, F-A-T-H-E-R, Adilso, sem N no final, Adilso Coelho. Você vai ver lá centenas de vídeos. Debaixo de cada vídeo tem a palavrinha inscreva-se, em vermelho. Você aperta naquela palavrinha, inscreva-se, e assim você fará parte dessa família e será parte dessa evangelização, que é um chamado a cada um de nós. Então, com grande alegria, a partir de quarta-feira, vamos ser parte dessa corrente. Vamos rezar juntos, vamos refletir juntos, vamos aprender juntos. E o mais importante, vamos tentar nos aproximar mais de Deus caminhando juntos. Então, sei que foi um ano difícil para a maioria de nós, um ano de incerteza, um ano de perdas, não só perdas pessoais, mas até para muitos perda de fé, de esperança, incerteza sobre o futuro. Mas eu acho que o mais importante é renovarmos a cada dia as palavras que Jesus e a Bíblia repetem tantas vezes: não tenha medo, não estás sós, eu caminho contigo. Renove essa fé, renove essa certeza. E eu tenho certeza que a tua vida, a nossa vida, se tornará um pouco mais fácil, porque sabemos que não estamos sós, que Deus sempre, sempre caminha conosco. Então, até quarta-feira, a bênção de Deus Todo-Poderoso sobre cada um de vocês, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.